fans follow my blog from Portugal and Brazil. Is there anything you want to say to them directly? Well, I'll say olá a todos os portugueses. Fico muito contente que prestem atenção a este blog. Vejam NCIS Los Angeles, também conhecido por Investigação Criminal Los Angeles. E divirtam-se com a minha participação em Hawaii Five-0. There you go. Beautiful. Perfect. Thank you. Thank you very much.